O arcebispo de Munique, na Alemanha, defendeu a necessidade de uma profunda reforma na Igreja Católica para resolver a questão dos abusos sexuais. O arcebispo Reinhard Marx convocou uma entrevista coletiva para responder ao relatório divulgado na semana passada sobre a atitude da Arquidiocese de Munique diante dos relatos de abusos sexuais. A investigação concluiu que os responsáveis pela Arquidiocese tinham conhecimento das denúncias e nada fizeram. Um dos acusados de uma má conduta foi Joseph Ratzinger, o Papa Bento XVI. O Papa emérito primeiro negou que tivesse conhecimento dos fatos, depois confirmou que, quando ainda era arcebispo de Munique, esteve presente numa reunião que discutiu o afastamento de um padre pedófilo. O arcebispo Marx disse hoje que pretende continuar no cargo.